curso Cultivo Orgânico de Plantas Medicinais, elaborado pelo CPT, Centro de Produções Técnicas, ensina técnicas agroecológicas para obtenção de produtos de excelente qualidade. A coordenação técnica é dos professores Celso Trindade, doutor em Ciência Florestal, Laércio Antônio Jacovini, doutor em Engenharia Florestal, e Maria Luísa Sartório, pós-graduada em Engenharia de Qualidade. Todos são especialistas em cultivo de plantas medicinais. Neste curso, você estuda sobre os princípios ativos de diferentes compostos e os fatores essenciais durante a escolha da área e das espécies de cultivo, módulo de cultivo e ver como cultivar plantas medicinais com sucesso, instalação da horta e aprende marcação dos canteiros e sistema de irrigação. Estuda também a importância da adubação adequada e do correto preparo do solo. As técnicas de plantio e suas exigências de acordo com diferentes espécies. A irrigação, a cobertura morta, a capina e muitos outros tratos culturais. O controle de pragas e doenças. As técnicas e os produtos naturais que podem ser usados para controlar esses problemas. E, por fim, as diferentes formas de comercialização das plantas medicinais. Este curso é indicado para você que deseja cultivar plantas medicinais sadias e garantir não apenas o lucro, mas também a qualidade do seu negócio. Então, aproveite essa oportunidade, capacite-se e seja um profissional de destaque.